What is it? Safe and secured. All over. All finished. The battle's over. The last seal's broken. He's ascended. Hallelujah. Are breaking, Israel's awakening, the signs that the prophets foretold, the Gentile days numbered with horrors encumbered, return, O dispersed, to your home. The day of redemption is near, man's hearts are failing for fear. Be filled with the Spirit, your lamps trimmed and clear. Look up, your redemption is near. Oh, man. False prophets are lying. God's truth they're denying, that Jesus the Christ is our God. You get it? Amen. But we'll walk where the apostles have trod. For the day of redemption is near. Man's heart are fading for fear. Be filled with the Spirit. Have your lamps trimmed and clear. Look up, your redemption is near. Isn't that wonderful? Redemption is near, and it shall be light in the evening time. The path to glory you will surely find. In the waterway is a light today, buried in the precious name of Jesus. Young and old, repent from all your sins. The Holy Ghost will surely enter in. The evening light has come. It is a fact that God and Christ are one. He's the Word. Amen. I got saved. O alemãozinho disse, ó, patrão. Ele disse, glória a Deus, eu fui salvo. He said, you got what? Ele disse, você foi o quê? He said, I got saved. Ele disse, eu fui salvo. He said, I went with Brother Troy here down to a little mission and I got saved. Ele disse, eu fui com o irmão Troy aqui embaixo em uma pequena missão e eu fui salvo. Jesus came into my heart and I'm so full of love. E Jesus entrou em meu coração e estou tão cheio de amor. He said, you must have went down to that bunch of nuts. Ele disse, você deve ter ido naquele grupo de porcas. He said, yeah, then glory to God. Thank God for the nuts. Ele disse, sim, disse, glória a Deus. Disse, graças a Deus pelas porcas. He said, you know, you take an automobile coming down the road, and you take all the nuts out of it, you ain't got nothing but a bunch of yunk. Ele disse, sabe, você pega um automóvel que está descendo a rua e tira todas as porcas dele, você não terá nada a não ser um monte de sucata. Well, I don't know but what the little Dutchman is just about right. Bem, eu não sei, mas o alemãozinho estava mais ou menos certo. Take all the nuts out, the nuts is what holds it together. Tirar todas as porcas fora? As porcas são as que mantêm tudo junto. And I think that's what holds the church together sometimes. Holds civilization together.
E eu penso que isto é o que mantém a igreja unida às vezes, que une a civilização. Now, coming down from a visit at Prescott a few days ago, I was looking at the desert and noticing how that out of Phoenix they had the Japanese garden. Agora, vindo de uma visita em Prescott, há poucos dias atrás eu estava olhando para o deserto e observando como que do lado de fora de Phoenix eles têm os jardins japoneses. And they had flowers in there, beautiful flowers. E eles têm flores ali, lindas flores. Where, when I was a boy out there, I herded cattle down through those places. Onde, quando eu era um garoto ali, eu arrebanhei o gado através daqueles lugares. The cows were no grass, so they just lived on cactus beans and so forth. As vacas não havia nenhum pasto, então elas simplesmente viviam de vagens de cacto e coisas assim. And then I noticed that there has been a reproduction through the use of the desert. E então eu observei que ali tem havido uma reprodução para aproveitamento do deserto. And in the desert, we find that the cactus and the flowers. E no deserto nós descobrimos que os cactos e as flores. And in our home there, or the home we're renting, Sister Larson. E na minha casa ali, ou na casa que estamos alugando, da irmã Larson. I think she was here this morning, I seen her. Eu creio que ela estava aqui nesta manhã, eu a vi. And she has a flower bed on the outside of the house, some dirt, everything there is sand. E ela tem um jardim de flores do lado de fora da casa, um pouco de terra, tudo ali é areia. So she had some dirt and a large flower bed on each side of the duplex. Então ela colocou um pouco de terra em um grande canteiro de flores em cada lado do duplex. And every morning I have to get out and water those flowers. E toda manhã eu tenho que levantar e jogar água naquelas flores. If I don't water them, they'll die. Se eu não jogar água nelas, elas morrem. And then again I have to get some spray. And spray them to keep the lice off of them. And the bugs will eat them up. E então novamente eu tenho que bater algum spray nelas para manter os piolhos longe delas. Os bichos as comem. And then you go just a little beyond that, 30 feet from that, there's some flowers growing. Out in the desert they're growing. E então você vai só um pouquinho além daquilo, a 30 pés dali, existem algumas flores crescendo, e lá fora no deserto, elas estão crescendo. And you could dig down 20 feet, and it'd be like a powder. E você poderia cavar uns 20 pés para baixo, e aquilo seria como um barril de pó. Nothing in the world. Amém. Saúdo a preciosa e amada igreja no nome santo de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Amém. A escritura está em 1 João, capítulo 4, verso 17. Já deixe marcadinho. 1 João, capítulo 4, do 1 ao 7. Do 1 ao 7. Glória a Deus. Nós vamos louvar ao Senhor com o hino de número 130, Sob as asas de Deus. Sob as asas de Deus descansando, ainda que noite confiando estou. Sob as asas de Deus descansando,
Ainda que é noite, confiando estou. Sob as asas me acho abrigado. Fui redimido de Cristo, eu sou. Descansarei, descansarei sob suas asas preciosas. Descansarei, não temerei sob asas tão poderosas. Sob suas asas refúgio eu tenho. Meu coração pode então descansar. E se aflito a Cristo eu venho, perfeito gozo nele encontrar. Descansarei, descansarei sob suas asas preciosas. Descansarei, não temerei sob asas tão poderosas. Sob suas asas promessa eu tenho. Cristo me livra, me pode guardar. Bem protegido nas asas gloriosas, paz e alegria eu posso achar. Descansarei, descansarei sob suas asas preciosas. Descansarei, não temerei sob asas tão poderosas. Amém. Glória a Deus. Agora esse é mais conhecido. 200-261. Nosso Redentor foi preparar um lugar de repouso e esplendor. Brevemente chamará para casa descansar nós os salvos do mundo enganador. Cante, igreja. Nosso Redentor foi preparar um lugar de repouso esplendor. Brevemente chamará para casa descansar nós os salvos do mundo enganador. Desejamos ir lá. Desejamos ir lá. Que alegria será quando nós nos encontrarmos lá. Nessa terra tesouros não há que nos possam aqui segurar. Desejamos ir ao céu onde Cristo já está, ao lugar onde iremos descansar. Desejamos ir lá, aleluia! Desejamos ir lá. Que alegria será quando nós nos encontrarmos lá. Neste lar com Jesus o Senhor, nós havemos de sempre reinar. Vamos nós ali cantar novos hinos de louvor ao Cordeiro que veio nos salvar. Aleluia! Desejamos ir lá. Desejamos ir lá. Que alegria será quando
encontrarmos lá. Aleluia, esse é o nosso desejo. Desejamos ir lá. Glória a Deus. Vamos interceder pelos pedidos de oração. E você que tem em teu coração algo que quer manifestar com o levantar de uma de suas mãos, vamos crendo que o Senhor Jesus é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Senhor nosso Deus, Pai amado, Deus de poder e misericórdia, no nome santo de seu Filho Jesus, nós apresentamos esses pedidos de oração neste livro. Cada mão levantada, Senhor, nesta hora, apresentamos diante de Ti no nome santo do Senhor Jesus Cristo. E também, ó Pai, oramos, ó Deus amado, por cada partícula de sua noiva que está espalhada sobre a terra, Senhor. Aqueles que estão passando por situações difíceis aqui embaixo, mas o fim é glorioso, ó Deus. Oramos também pelo povo de Israel, aquela nação ao qual o Senhor escolheu também, ó Pai. Ó Deus amado, o Senhor está tratando com ele, Senhor Jesus. E está chegando a hora, ó Pai, em que nós sairemos daqui desta terra e o Senhor virá para eles como Messias. Ó Jesus amado, que momento glorioso, Senhor. Nós também oramos, Senhor Jesus, pelos preparativos ali no sítio Formoso das Águias, e também, ó Pai Celestial, lá para o recanto da fé, Senhor, que sejam temporadas bem aproveitadas de seus filhos, em Tua presença, Senhor. E pedimos esta noite, Pai, venha falar conosco através de Teu servo, o evangelista Levi Claré. Use-o, ó Pai, em nome do Senhor Jesus, e prepare cada coração, ó Pai, para receber de Tua palavra. É o que lhe pedimos, ó Deus, no nome santo do Senhor Jesus Cristo. Amém, Senhor, amém. Glória a Deus. Amém, glória a Deus, somente crer, tudo é possível, somente crer. Boa noite, irmãos, em nome de Jesus Cristo. Bom estar aqui. Né? Melhor hora do dia. Eu sempre gosto de lembrar disso, porque é a melhor hora do dia. Bem, eu agradeço a oportunidade, né? Primeiramente a Deus, ao pastor Clemar Borges,
estar usando o púlpito de Elias. Isso é uma maravilha, né? Púlpito de Elias. O que nós temos para pregar é o que Elias pregou. Né? Por isso nós temos mensagem nas mãos. Bem? Vamos colocar de pé, irmãos, para ler a Escritura? 1 João 4, do 1 ao 7. Amados, não creiais em todo espírito, não creiais a todo espírito, mas provai se os espíritos são de Deus, porque já muitos falsos profetas se têm levantado no mundo. Nisto conhecereis o Espírito de Deus. Todo espírito que confessa que Jesus Cristo veio em carne é de Deus. E todo espírito que não confessa que Jesus Cristo veio em carne não é de Deus. Mas este é o espírito do anticristo, do qual já ouvistes que há de vir, e eis que está já no mundo. Filhinhos, sois de Deus, e já os tendes vencido, porque maior é o que está em vós do que o que está no mundo. Do mundo são, por isso falam do mundo e o mundo os ouve. Nós somos de Deus. Aquele que conhece a Deus ouve-nos. Aquele que não é de Deus não nos ouve. Nisto conhecemos nós o espírito da verdade e o espírito do erro. Amados, amemo-nos uns aos outros, porque a caridade é de Deus. E qualquer que ama é nascido de Deus e conhece a Deus. Amém. Pai Celeste, damos graças mais uma vez, Pai, porque estamos na Tua casa e pedimos as Suas bênçãos nessa noite, Pai. Fala conosco, Pai. Tira todo o sentimento humano de nosso coração, tanto de quem fala quanto de quem ouve, Pai. Que seja o Teu Espírito tomando conta desta noite, neste culto, para que possamos sair daqui abençoados pela Tua graça e misericórdia. Amém, Pai. Amém. Podeis assentar, irmãos. Que esperam no Senhor renovarão suas forças, subirão com asas de águias, correrão e não cansarão, caminharão sem fatigar, ó Senhor. Da que os pois vai esperar, da que eu saiba esperar, de joelhos imploro, até que tu mesmo direto respondas, da que eu possa realizar. Esperam orando por ti, ó Senhor. Os que esperam no Senhor renovarão suas forças, subirão com asas de águia. Caminharão sem fatigar, ó Senhor,
ainda que eu saiba esperar, da que eu saiba esperar, de joelhos imploro, até que tu mesmo direto respondas, da que eu possa realizar. E esperam orando por ti, ó Senhor. Daqui eu de joelhos imploro, até que tu mesmo direto respondas, da que eu possa realizar o que outros fazem e esperam orando por ti, ó Senhor. Amém. Deus abençoe os irmãos. Era esse hino que estava ensaiando hoje, Lucas? É, né? Aí, tá vendo? Que coisa boa. O Lucas estava aprendendo a tirar ele lá no violão, irmão. Esse mesmo hino. Tão bom, né? Irmãos, a palavra de Deus, ela é viva, né? E o profeta, aqui na mensagem Israel e a Igreja, primeira parte, antes dele entrar no assunto dele, que ele usou Êxodo, ele fala sobre esse assunto aqui. Amados, não creiais a todo espírito, mas provai se os espíritos são de Deus, porque já muitos falsos profetas se têm levantado no mundo. Eu estava meditando um pouquinho sobre isso, e existe um falso profeta muito grande, que ele passa despercebido, às vezes, que é a nossa mente. Às vezes, nós sonhamos acordado com as coisas. Às vezes, nós ficamos pensando. E o profeta vai falar sobre isso aqui um pouco. Às vezes, a gente imagina o falso profeta numa denominação, né? No mundo, numa coisa... que nós sabemos que é uma fonte errada, né? Mas Satanás, às vezes, muitas vezes, ele trabalha, ele quer trabalhar na nossa mente. Ele convenceu Eva, né? Pela mente, né? Né? Daí, eu estava vendo aqui, ó, a continuação sobre os falsos profetas. Ó, antes, alguns versículos antes, o profeta fala sobre o amor fraternal. Aí, o profeta entra, João, né? Profeta João. É na Bíblia isso. Aí ele entra falando sobre os falsos profetas, depois ele volta falando sobre o amor fraternal de novo. Ó, no verso... 1 João 3, e no verso... No verso 13 e 14, ele fala assim, ó: meus irmãos, não vos maravilheis se o mundo vos aborrece. Nós sabemos que passamos da morte para a vida porque amamos os irmãos. Então, olha o que, que é passar da morte para a vida. Porque amamos os irmãos. Quem não ama seu irmão permanece na morte. Qualquer que aborrece a seu irmão é homicida. E vós sabeis que nenhum homicida tem permanente nele a vida eterna. Conhecemos a caridade nisto, que ele deu a sua vida por nós e nós devemos dar a vida pelos irmãos. É profundo, não é?
Tem gente que não quer ter irmão, né? Como é que vai dar a vida pelo irmão? É carregar o fardo um dos outros, né? Senão, como é que vai dar a vida, né? Dar a vida pelos irmãos. Olha, e daí ele vem explicando aqui que nisto nós conhecemos o Espírito, o que o Espírito, pelo qual Espírito que tem nos dado isso. É por essas coisas. Nós conhecemos qual Espírito, o que o Espírito, qual que é a natureza do Espírito, qual é esse Espírito. Porque tem versos na Bíblia, ó, é Josué, ele foi escolhido porque ele era um homem que tinha o Espírito. É com letra maiúscula, Espírito com letra maiúscula. Davi foi escolhido porque ele foi um homem que tinha o Espírito. Ele era duro, só que ele era manso. Ele falava forte, mas ele apaziguava. Olha como que é o equilíbrio divino. E daí, depois que ele vem falando dos... Olha só, é dos... É que não creiais em todo espírito. Daí ele volta de novo falando... Amados, amemo-nos uns aos outros. Ele exorta novamente. É como se fosse um parênteses do falso profeta. Ele não pode romper a pregação dele, a doutrina dele, o pensamento dele, não pode romper a fraternidade cristã. Porque tem fraternidade entre toda a natureza aí. Mas a fraternidade cristã ele não pode romper. Aí aqui o profeta fala assim, ó, no parágrafo 12. E o Antigo Testamento é uma sombra ou um tipo do Novo Testamento. Todo o Antigo Testamento aponta para o Calvário. Eu creio que com a ajuda do Espírito Santo, que através das semanas que virão, quanto tempo, não sei. Mas posso provar a partir de cada capítulo do Antigo Testamento fala de Jesus Cristo. E tudo foi cumprido nele. E nós, nele, estamos completos. Olha que maravilha, nós estamos completos nele. Então nós não temos nada sem ele. Nós não somos nada sem Cristo. Nós estamos completos nele. Quão simples Deus tornou isto. Em Cristo estamos completos. Então, quando a nossa mente vem algo, é incompleto. É falso. Porque Satanás usa a mente. Deus usa a alma, o coração. Então, em Cristo nós somos completos. Agora, o homem sempre tentou salvar a si mesmo e fazer coisas diferentes para ser salvo, mas nunca foi. O que que eu posso fazer? Um exemplo. O que que eu posso fazer para melhorar essa igreja? Nada. Não tem o que eu faça. É o sacrifício no Calvário. É nele. Se a pregação que ele der, eu pregar, o povo será salvo. Se o hino que ele der, eu cantar, o povo será edificado. E a salvação também. Olha, o homem sempre tentou salvar a si mesmo e fazer coisas diferentes para ser salvo, mas nunca foi. No Novo Testamento, por quaisquer obras nossas, é pela graça, é. Asterisco, né? Entre aspas. Pela graça você é salvo através da fé. Fecha aspas. Essa é a única coisa que pode te salvar, é a graça. Agora, o que que isso tem a ver com o falso profeta, hein? O falso profeta quer a graça e mais alguma coisa. Os irmãos sabiam que a característica de seita, muitos falam que nós é seita, né?
é que é a salvação mais algo? É a graça mais algo. Isso é característica de falso profeta. Quando nós chegamos na palavra e vimos o que o verdadeiro profeta traz, que é a graça, e somente a graça, o mundo pode falar o que quiser. Nós sabemos aonde estamos firmados. É a graça e somente a graça. Agora, quando é a graça e mais o santo, é a graça e mais o dom, é a graça e mais alguma coisa? Não, é. Isso é o homem tentando fazer alguma coisa. Nós temos, irmãos, muitos exemplos de pessoas que amavam e que amam a liderança na multidão. Na multidão. O cântico, em que todo mundo canta aquele coro lindo, maravilhoso. E daí a pregação, em que todo mundo quase vira piruleta. E a igreja, a emoção existe, o profeta fala. Mas a emoção não é uma evidência do Espírito Santo. A evidência do Espírito Santo é a palavra vivificada no coração de cada um. Aceitando a palavra da hora. Daí isso é evidência. Evidência mesmo. Evidência real. É bom se alegrar, cantar. É bom? É bom, nós temos isso também. Muitas vezes nós temos isso. Mas isso não é uma evidência. Isso é bom. Isso faz parte. Mas a evidência é que a palavra nos vivificou. Olha, 18. Agora, a primeira coisa que queremos descobrir é porque esta tem sido a maior coisa que encontrei entre os cristãos. Em todo o mundo tem sido o medo. Olha, vamos analisar o que é o medo. Os medrosos não herdarão, não é isso que nós temos aprendido? É esse medo. Às vezes uma criança tem medo de alguma coisa, não tem medo, tem esse medo que é o sentimento humano e tem o medo que é imposto por Satanás. Eu vou dar um exemplo recente desse medo imposto por Satanás. Foi no Covid. O mundo ficou com medo. A bolsa de valor caiu, as pessoas ficaram com medo de não ter serviço, da doença matar. Não é aquele medo por precaução. Eu não vou atravessar a rua correndo, porque eu tenho medo do que vem um carro. Nós usamos essa palavra, mas isso é um cuidado, não é? Cuidado. Hoje era antes das 7, nós estávamos indo levar as crianças, e ali na esquina, perto do Alvoradinha, já tinha um carro virado, do avesso, assim. Deram uma trombada na esquina com tudo. Esse medo a pessoa deveria ter, um dos dois, um que bateu no outro lá. Esse medo ele deveria ter. Eu vou chegar ali na esquina, vou parar e olhar. Né? Mas aqui é o medo imposto por Satanás. Olha só. Aí o profeta fala assim: eles estão sempre com medo. Ó, nós estamos aqui, nós amamos Jesus, nós servimos a Cristo por medo de ir para o inferno? Não. Porque ele nos amou primeiro e por isso nós estamos aqui. Nós não temos medo de ir para o inferno. Nós temos certeza que nós não vamos. Então, para que nós vamos ter medo? Ontem, a Leila mandou um negócio para mim lá que eu achei muito interessante. Aí a pessoa chega assim, eu vou tomar o senhor como exemplo, irmão. A pessoa fala assim: o senhor é um burro. O senhor é um... E o senhor fica triste com a pessoa, e o senhor fica magoado, e o senhor fica... Daí a pessoa perguntou assim: mas por que você ficou magoado? Ah, porque ele me chamou de burro. Ele me chamou de competente. Ele me chamou disso. Aí a pessoa falou para o outro: esses seus cabelos verdes são lindos. Aí a pessoa começou a rir. Ué, mas por que você está rindo? É porque eu não tenho cabelo verde.
E você é burro? Você é incompetente? Então, por que você ficou triste? Entenderam? É, foi muito interessante isso. Ah, você está triste por quê? Ué, você está sendo moldado pelo que Satanás diz? Ou nós somos moldados pelo que Cristo diz? Porque o cabelo verde ficou como piada, né? Né? Por quê? Está todo mundo vendo que o irmão não tem cabelo verde. Nenhum de nós tem. Tem gente no mundo aí que tem, né? Pinta o cabelo verde, verde, amarelo, vermelho, azul. Mas nós não ficamos tristes se alguém falar que o meu cabelo verde é bonito. Porque eu não tenho cabelo verde. Então, se alguém chegar falando que eu sou um incompetente, eu vou ficar chateado, magoado, e eu vou para casa e perder a graça, a alegria da salvação? Não, isso é falso profeta. Porque falso profeta não é só aquele doutrinário. Às vezes nós estamos magoados, tristes, sofrendo, por uma coisa que Satanás está tentando enfiar dentro da gente, irmãos. Está de acordo com a palavra? Mas se o irmão está, se a pessoa está me chamando de incompetente, de burro, de coisa, ele está chamando Deus, porque eu sou imagem e semelhança de Deus. É isso que eu creio, é isso que eu sou. Não é isso mesmo? É isso mesmo. O senhor me perdoa, eu não quis falar isso. Foi aqui, é que o senhor é maduro para nós tomar um exemplo. Né? Para poder ter um exemplo, para a gente compreender. Então, está de acordo com a palavra? Eu sou incompetente? Eu tenho cabelo verde? Não, está fora da palavra. Então, eu não tenho que me entristecer. Eu não tenho que me magoar. Eu não tenho que ser controlado pelo que Satanás fala. Isso é falso profeta. Ou nós vamos imaginar que falso profeta é só aquilo que vem com a doutrina. Isso é uma doutrina errada. Está querendo colocar algo dentro da gente que nós não somos. E daí, quando nós damos crédito para aquilo, a nossa mente, o nosso corpo fica vulnerável. E nós começamos a sofrer. E, às vezes, as pessoas falam para o outro. As pessoas ficam nervosas. Não ficam nervosas as pessoas? Não ficam? Ficam. E Satanás aproveita aquela hora. E ali nasce uma raizinha de amargura. Aí o negócio vai longe. Até podar aquilo, consertar aquilo, o custo é caro. Ó, tá na palavra? Então eu creio, não está na palavra, eu não creio. O profeta vai entrar nisso agora. Ó. E quando surge uma pequena doença, eles ficam com medo. O mundo fez isso, ficou todo mundo com medo. Nós ficamos apavorados, as pessoas ficaram apavoradas. Muitos morreram, muitos perderam o seu serviço. Muitos estão falando até hoje que está com sequela. Pelo poder de Cristo, não tem sequela nenhuma, irmão. Nem por doença, nem por vacina, nem por nada. Nós temos uma proteção. Nós temos a proteção, irmão. Olha, presta bastante atenção. Eva tinha a proteção da palavra. E ela deixou a serpente romper aquilo e atacar ela. Não é? E daí teve que morrer o cordeiro. Não é? Nós temos a proteção da palavra, o cordeiro morto e a palavra dentro de nós. Olha como que hoje nós estamos bem protegidos. É corpo, alma e espírito. Protegidos por Deus. Então, olha só. Quando surge uma pequena doença, eles ficam com medo. Muitas vezes, eu me pergunto às vezes, agora eu concordo com você, mas agora o que estou tentando fazer esta noite e nessa semana que está por vir é tentar afastar esse medo pela palavra de Deus. Ó, está desempregado? Perdeu o emprego? Às vezes a gente perde o emprego, não perde? Eu, por exemplo,
Eu trabalho lá como autônomo. Eu não perco o emprego, mas às vezes o movimento, o rendimento, vai lá embaixo. É como se tivesse perdido o emprego. Vai lá embaixo o faturamento. E eu tenho contas e dívidas e compromissos. Eu tenho que ter medo, esse medo que o mundo impõe, ou eu tenho que entrar na presença de Deus mais e ver meus gastos, minhas despesas, minhas economias, minhas reservas, e me posicionar mais como ser humano, como pai, como filho, gastar menos, saber aonde eu estou andando, que às vezes Deus manda um pequeno vento para que a gente possa ficar mais forte. E daí, nessa mesma hora, o diabo vem com medo. Daí a gente desfalece. Olha, agora você viria até mim e diria, bem, irmão Brana, eu creio nisto, agora eu creio nisto. Só há uma maneira do mundo de provar. Só há uma maneira no mundo de provar. Agora, eu não poderia me basear na experiência de alguém. A experiência de alguém não serve para o outro. Ele é um testemunho, é uma glória, é uma alegria, mas a pessoa tem que ter a sua própria experiência. Nós contamos os nossos testemunhos e são uma maravilha. Que Deus ainda trabalha e ele continua trabalhando e a nossa experiência, isso é nós vendo Deus trabalhando. Mas lembra daquela menininha que estava vendo todo mundo ser curado? E o Mombrana segurou ela ali na perna dele até que a experiência dela se tornasse real. Ela estava vendo os testemunhos. Mas a experiência daquela menininha tinha que ser real para ela. A experiência do outro não servia. Estava na palavra? Estava na palavra. Mas ela tinha que ter sua própria experiência. Cada um de nós tem que ter a nossa própria experiência com Deus. Olha só. Agora, eu não poderia me basear na experiência de alguém, no ritual da igreja de alguém. Há apenas uma prova verdadeira do que se trata. Essa é a palavra de Deus. Agora, se a palavra de Deus diz determinada coisa, então tenho que crer que isto é a verdade, independente da minha posição ou da minha condição. Eu posso estar totalmente errado. E eu posso estar certo descrendo a palavra de Deus. Um exemplo. Não tem denominações que eles batizam no nome do Senhor Jesus Cristo? Sem revelação? Eu posso estar certo sem revelação. Aí a minha experiência vai afundar o outro. Eu posso estar certo. Como outras pessoas no mundo estão certas a respeito de muitas coisas. Mas eles acham que eles são o tal, que é o tal, que eles dão conta. Não, nós sabemos que é Cristo que nos sustenta. Amém. Então, daí, nós temos a nossa experiência baseada no quê? Na palavra. Olha só, recentemente, um jovem ministro veio até mim e me contou sobre uma certa situação e disse que orou sobre ela. E ele disse que o Senhor revelou a ele que era de uma certa maneira. E eu olhei para ele um pouquinho e disse, irmão, isso é muito adorável. Eu disse, eu fico feliz que o Senhor tenha feito isso por você. Mas deixe-me dizer uma coisa, é o contrário. Isso que você está falando para mim, não é isso, é o contrário disso. Ele disse, bem, a visão vem de Deus. Eu disse, não poderia, irmão. Porque é contrário à palavra. Então, aonde que está a nossa balança? Está aqui na palavra. Ó, por que que o irmão Brana é profeta de Deus? Porque ele foi pesado por essa balança e não foi achado em falta. Ele é profeta verdadeiro porque ele foi pesado por essa balança e não foi achado em falta. Olha, agora devemos provar todas as coisas pelas Escrituras. Não o que, se isso for contrário à minha fé,
Ainda assim, a Escritura diz isto. A Escritura está certa e eu estou errado. Pode ser quem for. Se falar algo diferente da Escritura, a Escritura está certa e eu estou errado. A Escritura está sempre certa. E a única maneira pela qual você pode fazer qualquer coisa é voltando às Escrituras. Agora, isso é verdade? Agora, eu gosto de ouvir vocês dizerem amém. Quando vocês creem nisso, entendem? Amém. Amém é quando crê. É verdade. Tem gente que fala amém fora de hora. Não está compreendendo. Amém significa assim seja. Agora não podemos. Ó, alguém estava me perguntando, tempo atrás, bem, atualmente também, sobre uma certa pessoa que era uma pessoa bem-sucedida em uma certa coisa que estava fazendo. E disse, ó, irmão Bill, o Senhor deve estar nisso. O Senhor Deus, né? O Senhor Deus deve estar nisso. Eu disse, ele não está. Então, tem sucesso que a gente vê? Que não é Deus, não. Eu disse, não pode ser, porque se for, é contrário à sua palavra. Então, Deus não vai dizer uma coisa e depois dizer outra. Ele vai contar uma coisa do começo ao fim. Deus é, ele é, a palavra dele permanece. Oh, veja, Deus não pode mentir. Deus é infalível. Suas palavras são. Para ser Deus, ele tem que ser soberano, entende? E agora você diz, bem, você não acha que se Deus fez certa coisa aqui, embora sua palavra diga, eu disse, não. A Bíblia disse, aquele que acrescentar qualquer coisa que esteja nesse livro... Será tirado do livro da vida por ele. Às vezes, irmão, nós falamos assim, ó, o irmão Brano diz uma coisa aqui e outra coisa aqui. Não, nós é que não estamos compreendendo. Aí ele não diz duas coisas. A Bíblia não diz duas coisas. Vamos voltar e meditar de novo e entrar em consagração e ver o que, que Deus quer, o que, que ele está falando realmente. Então, aí está a razão. Sempre por tudo, não pela experiência. Irmão, a minha experiência é maravilhosa para mim. Só que ela está no passado meu. Toda a experiência está no passado. Se ela não for viva hoje para mim novamente, nem para mim ela serve. Tudo que eu já passei, está no passado, eu passei. Se eu não tiver uma experiência viva a cada minuto com Deus, a cada segundo com Deus, não vai. Deus tem que estar presente hoje, agora. Ó, nós temos ouvido do pastor Cleomar, o dia é hoje e a hora é agora. Isso é a respeito do batismo, não é? Mas e da nossa posição no corpo de Cristo? O dia é hoje e a hora é agora. A nossa posição... Então, isso não é só para falar para quem nós estamos lá evangelizando. Eu tenho que falar para mim. Levi, o dia é hoje, a hora é agora. Vamos nos posicionar? Ó, rapaz, se posiciona. O dia é hoje, a hora é agora. Existe uma linha de ordenança dentro da palavra que se nós seguimos a palavra, nós estamos dentro dela. Nós não passamos por cima das coisas. Senão, nós vamos ser falso profeta. Ó. Agora, no Novo Testamento, Paulo disse, ainda que nós ou um anjo do céu venha e ensine qualquer outra coisa além daquela que ouvistes, isso é Gálatas 1:8, se você quiser anotar, seja anátema. Agora, portanto, vamos voltar e pegar no começo e descobrir quão certa é essa palavra. Agora, tenha isso em mente. E à medida que analisamos essa Bíblia, você verá que as engrenagens da roda de Deus
giram lenta. Isso aqui é maravilhoso. Às vezes nós temos pressa. As engrenagens da roda de Deus giram lenta. Deus falou, haja, não falou? Ele não falou, haja para cada um de nós? Nós nunca podemos esquecer disso. E a nossa manifestação, nós viemos à existência agora, não foi há 6.000 anos atrás, ou quando ele criou as estrelas. O haja de Deus para nós foi para agora. Né? Olha, as engrenagens da roda de Deus giram lenta, mas seguramente. Então, o que adianta se eu tivesse vindo há 2.000 anos atrás, do lado de Jesus, caminhando com ele e não crendo nele? Muito melhor eu ter vindo hoje crendo nele, não é? Olha, pode parecer que está a 1 milhão de quilômetros de distância, mas ela está lá o tempo todo e um dia desse estará aqui. Agora, não importa o que aconteça, basta pegar qualquer um dos reticências. Ó, gostaria que tivéssemos tempo agora para ler um estudo bíblico de 6 ou 8 meses aqui. O profeta queria 8 meses de pregação, irmão. Ele queria pregar para aquelas pessoas 8 meses. Ó, para tomar o livro de Gênesis e nunca mais sair de Gênesis. Eu creio que nas próximas 3 ou 4 semanas de estudo de Gênesis é o que ele ia começar pregando aqui. Entendeu? E verei como cada fio disso vai direto para a Bíblia. Cada palavra dele. Agora, eu mesmo já estou estudando Gênesis há 2 anos e ainda estou na minha segunda vez e nem sequer estou na metade dele novamente. Ora, tem sido assim. Demorei semanas apenas em 2 ou 3 versos. Na mensagem. Esqueci o nome. Que o profeta fala assim: você quer orar 10 minutos e já ter uma conversa com Deus e ele responder para você? Conferência. Você quer orar 10 minutos e já ter uma conferência com Deus? É, ué, não é assim, não. E você descobre isso que naquela semente, ó, naquela semente, daí ele vai entrar aqui. Ó, você quer saber que tipo de colheita você terá? Ou o que está crescendo no campo do meu coração? O que está crescendo dentro de mim? O que é meu sonho? O que é meu pensamento? O que é meu objetivo? Ele vai frutificar de acordo com a semente que está plantada ali dentro. Não é isso? Volte para descobrir o que é a semente. A semente produzirá exatamente o que é. Isto produzirá sua espécie. Agora, vamos voltar aqui. Nós podemos escolher qual semente, não podemos? Agora, quando nós escolhemos Cristo, daí nós não podemos escolher qual semente mais. Daí é Ele que põe a semente, é Ele que planta a semente. Ou o maligno, só tem 2. É profundo isso aqui. Daí nós escolhemos servir a Cristo. Ó, eu escolhi servir a Cristo, atrás não volto mais. E qual que foi a consequência lá para aquele irmão? O filho dele morrer, a mulher dele morrer e ele morrer. E a tribo inteira converter depois disso. Custou a vida deles, mas levou muita alma para o céu. Nós estamos dispostos a isso? A semente produzirá exatamente o que é. Isto produzirá sua espécie. Um milho trará um milho, um carrapicho, um carrapicho. Um trigo, um trigo. Seja o que for, produzirá exatamente o que foi a semente. E todos esses cultos e levantes, e todas essas coisas e ismos hoje, pela graça de Deus, está
está cada um escrito em Gênesis. Nada é novidade, irmão. Onde teve seu início lá atrás. E simplesmente tem outro nome hoje. Tem outro nome hoje. Eu acho que eu estava conversando com a Cláudia hoje, né, sobre a doença do lado, né? Foi isso mesmo, foi? Antigamente tinha uma doença que chamava doença do lado, que herdava aqui e a pessoa morria. Aí, com muito tempo, descobriram que era apêndice inflamada, né? Mas muita gente morreu com a doença do lado, porque era aqui do lado. Aí até que eles descobriram o que, que era a doença. Depois foram descobrir o que curava, o que tinha que ser feito. Só mudou de nome. Mas era a mesma doença do lado que tem hoje. Que se não cuidar correndo, morre ainda. Não é verdade? Mas antigamente chamava doença do lado. Eu descobri isso há poucos dias. A doença do lado. É porque é aqui do lado. É o que os homens conseguiam falar. Ó, fulano está com a doença do lado. Ele vai morrer. Não tem o que fazer para ele. Ele vai morrer, não tem cura. E todos esses cultos e levantes, olha, será que vai ter mais quantos levantes? Ó, em 25 de março de 53, será que nós vamos ver mais quantos levantes soberbos querendo ser alguma coisa, o que não é? É levante soberbo, não é? Levantes. E todas essas coisas e ismos hoje, pela graça de Deus, está cada um escrito em Gênesis, onde teve seu início lá atrás. E simplesmente tem outro nome. É a mesma coisa, só tem outro nome. É semente da discrepância. É presumindo. Eu acho isso, eu acho aquilo. Mas você observa o trabalho do Espírito naquele dia e observa como está funcionando hoje e verá que é exatamente a mesma coisa. Esse Espírito aqui está com letra minúscula. É Satanás, né? Lá e cá. E, amigos, algumas delas são impressionantes. Você ficaria surpreso em saber que parte disso está nos reinos eclesiásticos mais elevados. É impressionante, né? Deus tira o homem lá do pó. E daí, quando ele está com alguma posição, é que nem Satanás, não, ele se rebela. Ele vira do avesso. Ele mostra para que ele veio. Agora, apenas olhe para esse espírito. Como ele se levantou lá atrás em Caim, como desceu através de Cão, através de Nimrod, até a Babilônia, saiu da Babilônia, desceu até os dias da vinda de Jesus. Ó, professores, estudantes da Bíblia, e eles falharam em reconhecer o Senhor Jesus Cristo. E lá estavam eles, eruditos polidos. Eles não eram só eruditos, eles eram eruditos polidos, da mais alta classe, mais fino que tinha. Bonito, belo, cantava bonito, falava bonito, pregava bonito, convencia multidões. Homens santos, justos, ó, conhecendo a palavra, cada letra dela, e onde ela estava, e como ela foi escrita, sabiam a de cor, por completo, cada pedacinho, e tudo mais. Tinha que nascer em uma certa linhagem de homens. Eles não eram de qualquer família. Tinha que ser levita. Eles eram homens que veio daquela linhagem lá, a vida inteira dedicada para aquilo.
Eles nem trabalhavam fora, irmão. Eles eram dedicados o tempo todo, integral, de dia, de noite, com o pai cuidando, com a mãe cuidando. E para Cristo chegar na frente deles, ia se crucificar. Ou uma certa linhagem de homens, ou um sacerdócio para vir, ou numa tribo para vir a ser um sacerdote, estudiosos, polidos, estudantes de seminário, hoje não seriam ninguém quando colocado ao lado deles. Ó, os estudiosos polidos e os estudantes de seminário hoje não seriam ninguém quando colocado perto daqueles lá. O povo de hoje já sabe, eles não sabem nada perto daqueles homens da linhagem sacerdotal lá que rejeitaram Jesus. E ainda assim falharam em conhecer Jesus. E quando Jesus veio, eles eram homens santos. E Jesus disse: vós sois do vosso pai o diabo. É forte, né? Disse: vocês erram não conhecendo o poder de Deus, nem a palavra de Deus. Você poderia imaginar o Senhor Jesus Cristo chamando um estudioso santo e justo, um estudante da Bíblia, de diabo? Mas ele fez. E agora, se você voltar, você descobrirá de onde isso veio. E observe, está se movendo hoje com uma força terrível. E cabe a você, meu irmão, considerar o que você está ouvindo e nunca subestime o poder de Satanás para enganar. Não subestime Satanás, não, viu? Nunca o subestime. Ele é tão sorrateiro quanto pode ser. E o espírito anticristo não é o comunismo. Não. O espírito do anticristo está tão próximo da coisa real que enganaria os próprios eleitos, se possível. Jesus disse, Mateus 24, é um espírito religioso. São as pessoas com as maior boas intenções, querendo fazer o melhor que pode para o reino de Cristo. Só que estão errados, são falsos, são filhos de Satanás. É um espírito religioso. Ora, Caim e Abel eram irmãos. O corvo e a pomba pousam no mesmo poleiro. Esaú e Jacó eram irmãos. Judas e Jesus estavam na mesma igreja, um o pregador e o outro o tesoureiro. Veja lá, sempre apenas o enganador. A mentira que Caim, que Satanás contou a Eva, era 99% verdade. 90%, ou melhor, era 90% verdade. 90% verdade. E a mentira que você pode contar, como tenho ouvido homens ignorarem trechos das Escrituras apenas para evitar reticências. Pula um pedaço aqui, ó. Isto fere a teologia deles, vê? Mas se esta parte estiver certa, aquela parte está certa. Vamos tomar tudo e fazer com que caiba em toda a Bíblia? Agora, no princípio, quando Deus, reticências, não teremos tempo para isso, para voltar lá. Mas vamos começar aqui, no início da igreja. E foi então que Deus, agora a palavra igreja significa chamado, o povo chamado. E eu creio que em cada denominação, sob o céu hoje, deve haver algumas pessoas boas em cada uma delas. E acredito que se Jesus vier, será um grupo chamado. E creio que estamos muito longe da vinda do Senhor no que diz respeito à igreja. As nossas condições não são condições para a vinda do Senhor. Está falando da igreja, não da noiva, né? Olha bem. Não podemos ter fé para a cura divina, muito menos para sermos arrebatados. Ainda estamos com medo? O profeta já nos tirou o medo. Eu creio que nessa hora ele já nos tirou o medo, né? Pode vir o que vier aí. Nós temos aqui. Temos a oração, nós temos o nosso canto. Tem que acontecer alguma coisa. Ora, se alguém fala de arrebatamento, eles dizem: do que você está falando?
algumas pessoas, membros da igreja, falem sobre cura divina? Eu não acredito nisso. Elas não podem ver, dizem. Bem, acredito que eles os hipnotizaram. Bem, como essa pessoa poderia entrar em um arrebatamento, se não pode crer nem na cura divina? Como ele poderia ressuscitar dos mortos quando não há nada para ressuscitar? É isso que eles perguntam. Não há nada aqui para ressuscitá-lo. Eles falam isso. É apenas uma crença psíquica, mental. Quando você diz, eu creio que Jesus Cristo é o Filho de Deus, está tudo bem. Mas, irmão, se isso não vem do coração, ora, é apenas mentalmente. E não pode vir do coração até que o Espírito Santo dê testemunho disso. Jesus disse que nenhum homem, ou a Bíblia diz, ninguém pode dizer que Jesus é o Cristo somente pelo Espírito Santo. E você não pode dizer isso por si mesmo. A mente. Nós não ajudamos Deus, irmão. Nós não temos nada para ajudar ninguém. Ó, se nós for voltar lá naquele versículo, acho que é Isaías, um ao outro ajudou, e ao seu companheiro disse, esforce-te, e depois continua lendo. Aí Deus entra em cena. Deus entra em cena, mas eu sou a sua. O senhor consegue achar, irmão? É Isaías. Que daí Deus entra em cena. Eu não sei se é 42. Um ao outro ajudou, e ao seu companheiro disse, esforça-te. Então, nós podemos ajudar. Não, irmão, vai lá, tenta o serviço, sim, vai lá, faz isso, estuda aí, passa na prova. É nesse ponto. Mas Deus é o nosso solucionador de problemas. Daí Deus entra em cena. Então, o que eu tenho para ajudar do sobrenatural? Se eu tenho a palavra, eu tenho. Se eu não tenho a palavra, eu não tenho nada, não. Olha, continuando, já para nós finalizar. Quando Pedro confessou, ele disse, tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo. Ele disse, bem-aventurado és tu, Simão Barjonas, porque isto não te revelou a carne e o sangue, mas meu Pai que está no céu. Então Pedro falou com a sua boca, mas quem revelou para ele foi o Espírito Santo. E eu digo, tu és Pedro, e sobre esta pedra edificarei a minha igreja, e as portas do inferno não prevalecerão contra ela. Não é verdade? Então, você vê onde estamos. Amém. Deus abençoe. Isaías 41, versículo 6? Ó, para você ver como que é. Ó, e o artífice, aqui, ó, um ao outro ajudou, e ao seu companheiro disse, esforça-te. E o artífice animou o ourives. E o que alisa com o martelo ao que bate na safra, dizendo da coisa soldada, boa é, então com pregos o firma para que não venha a mover-se. Mas tu, ó Israel, daí Deus está falando, mas tu, ó Israel, servo meu, tu, Jacó, a quem elegi, semente de Abraão, meu amigo. Ó, é diferente uma conversa entre nós e entre cada um de nós e Deus, irmão. Ó, mas tu, ó Israel, servo meu, tu, Jacó, a quem elegi, semente de Abraão, meu amigo. Tu, a quem tomei desde os fins da terra e te chamei dentre os seus irmãos excelentes e te disse, tu és o meu servo, a ti te escolhi e não te rejeitei. Não temas, porque eu sou contigo. Aqui não tem ninguém animando ninguém, não. Aqui é uma determinação de Deus para a nossa vida. Não temas, porque eu sou contigo. Não te assombres, porque eu sou teu Deus,
eu te esforço e te ajudo e te sustento com a destra da minha justiça. Eis que envergonhados e confundidos serão todos os que se irritaram contra ti, tornar-se-ão nada, e os que contenderem contigo perecerão. Ó! Oh! Tá vendo como é que é diferente? Ó, oh, levanta aí, ajuda, vamos aí, dá uma força para ele aí. Não, irmão, nós somos elegidos de Deus, escolhidos, amigos de Deus. Aleluia. Amém. Você é um pregador do Evangelho também, e você está aqui por uma boa causa. Você não está doente. Você está em necessidade e você quer um avivamento pentecostal para começar em sua igreja. Todos nós queremos isso. Vamos todos ficar de pé. Avivamento pentecostal. Deus Todo-Poderoso que criou os céus e a terra. Eu peço que todos os poderes dos demônios deste recinto sejam quebrados. O poder de Jesus Cristo seja manifesto, Senhor. Nós não estamos derrotados. Satanás, eu te ordeno no nome do Senhor Jesus Cristo. Sai deste povo. Ponham-se de pé, vocês aleijados nas cadeiras de rodas. Dêem glória a Ele, todos vocês. Glória a Deus, aleluia, louvado seja o nome do Senhor, que Deus continue abençoando e ungindo o evangelista Levi Claré, com unção desta mensagem do sétimo anjo. Que maravilha, glória a Deus, vamos aplaudir a Jesus, aleluia, Jesus. Glória a Deus, louvado seja o nome do Senhor. Vamos encerrar cantando o hino de número 141. A igreja pode acompanhar. Rochedo forte é meu Senhor, refúgio na tribuna. Refúgio da tribulação.
outro. Deus continue te abençoando. Glória a Deus. Deus te...